Mas só isso, gente. Agora chega, blá blá blá, e bora começar! Bom, gente, já posicionei vocês aqui, porque como eu falei no vídeo de hoje, na real, nem vai ter muito segredo. Porque como eu já falei pra vocês, hoje a gente irá organizar este acrílico aqui com materiais apenas em tons pastel. Então eu separei vários materiais aqui. Eu separei caneta de ponta fina, canetinha, caneta em gel, marca-texto, brush pen, wash tape. Então tem muita coisa para a gente organizar este acrílico aqui. Então no vídeo de hoje não vai ter outro tipo de cor, só cores em tons pastel. Então bora lá começar a organizar esse acrílico, porque eu já tô muito curiosa pra saber como ele irá ficar. O acrílico, ele é da seguinte forma. Aqui tem dois espaços bem fundos, tá vendo? E esse acrílico geralmente é feito pra colocar maquiagem. Daí eu coloco coisas de papelaria, porque muita gente, na real, coloca, né? Daí fica o seu critério que colocar. Aqui, gente, tá vendo? Tem esses espaços aqui, menorzinhos, tá vendo? Que são 8 espaços. E aqui tem esse espaço maior, bem fundo aqui. Ele parece pequeno, mas cabe bastante coisa. Então, bora lá começar a organizar. Eu vou começar com essas duas partes aqui mais fundas. Nessa primeira, é o primeiro, né? Vou colocar essas brush pens aqui da Cis. Olha, essa brush pen aqui, ó, da Cis. Cis Brush Aquarelável. Esse kit de 6 cores de brush pen aquarelável da Cis em tons pastel. São essas 6 cores aqui o kit. É verde água, azul, laranja, roxo, amarelo e rosa. Então, eu vou começar colocando essas brushes aqui da seguinte forma. Aí, juntamente com elas, eu estarei colocando essas canetas aqui da Uniball Signo. Também é um kit pastel, olha. São essas canetas aqui em gel da Uniball Signo, que elas têm 8 cores. Esse rosa, laranja, azul, branco, amarelo, vermelho, verde água e roxo. São essas 8 cores aqui de caneta em gel da Uniball Signo. E vou estar colocando elas aqui também. O acrílico nessa parte aqui não vai ficar tão bonitinho assim, sabe? Porque vai ficar bonito, só que ela vai sambar um pouquinho as canetas, né? Mas isso depois a gente vai ajeitando e arrumando, ó. Vai ficar assim, ó, gente. Ficou bem bonitinho. Aí agora a gente vai pra essa parte aqui do lado. Como eu falei pra vocês, a gente vai começar organizando primeiro essas duas partes. Nessa local aqui, eu estarei primeiramente colocando essas minhas estabilos aqui. Todas as minhas estabilos em tons pastel. Então aqui eu tenho tanto a de ponta grossa, né, a canetinha da estabilo, tanto aquela de ponta fininha. Então aqui no total tem 16 estabilos, porque cada kit tem 8 unidades de cores. Então aqui eu vou começar colocando todas as minhas estabilos. Assim, gente, nossa, gente, vai ficar muito bonitinho. Não liguem aqui que tá pegando um pouco do sol, mas enfim, primeiramente, né, o importante é que vocês conseguem ver. Aí, juntamente com as estabilos, eu estarei colocando essas Fine Pens Colors aqui da Faber-Castell, também em tons pastel. Essas daqui são aquelas canetas de ponta fina da Faber-Castell. E o kit delas em tons pastel é o rosa, o roxo, o azul e o verde água. Então, eu estarei colocando elas aqui também. Eu adoro muito essas canetas, eu acho elas também muito bonitinhas. E essas duas partes aqui finalizaram, eu já tô amando o jeito que tá ficando esse acrílico. Nestes 8 locais aqui, eu estarei colocando os meus marca-textos da Estabilo Boss. Então, bora lá começar a colocar. Nesses 4 aqui de trás, eu vou colocar primeiro um kit dos marca-textos da Estabilo, que é esse daqui, gente, que é o rosa, o laranja, ó, o laranja, o verde
e o azulzinho. E aqui na frente também vou colocar os marca-textos da Estabilo, só que daí eu vou pôr outro kit. Eu vou pôr esse aqui, que é meio que um roxinho, assim, rosa, o que vocês quiserem, né? É, depende muito, né? Aí, esse azulzinho aqui, que eu vou pôr ele aqui, aliás, né? Pra ficar azul com azul. Aí, vou pôr este outro tipo de laranja aqui, junto com o laranja, né? Pra combinar. E depois, o cinza que eu vou pôr aqui. E essa primeira parte aqui ficou pronta, gente. Hoje eu tô apaixonada, tá ficando muito bonitinho. Aí, agora a gente vai vir nesta parte aqui. Eu vou começar colocando este post-it aqui da Estabilo, verde água pastel, que ainda tá na embalagem, mas enfim, é verde água pastel, né, tem como ver. E também vou pôr este daqui que já tá aberto, porque de post-it pastel eu só tô aqui em casa com esses dois. Aí, aqui do ladinho, tá vendo, do post-it, eu estarei colocando estes outros post-its aqui, porém esses aqui são aqueles marca-páginas. E eu tenho na cor amarelo pastel, rosinha pastel e o azulzinho pastel. Então, vou estar colocando esses post-its aqui do ladinho também, olha. Isso aqui que eu tenho de post-it pastel. Aí, aqui em cima destes post-its aqui de marca-página, eu estarei colocando esse meu corretivo da Tilibra de nuvem azul pastel aqui em cima, gente, bem organizadinho. Aí, em cima aqui dos post-its da Estabilo, eu estarei colocando várias washi tapes, ó, vou colocar mais pra trás aqui o acrílico. Ó, vou estar colocando essas washi tapes aqui. Eu vou estar colocando várias, né? Eu acho que, se eu não me engano, são 8. Então, vou pegando aqui aleatório mesmo, olha. Vou pegar amarela, verde água, rosinha. Ó, vou pegar várias aqui, ó. Laranja, roxa, essa aqui, essa, verde. Então, eu vou pegando depois qualquer coisa, caso sobre aí, depois a gente não pega, né? Então, bora lá colocar as washi tapes aqui. É, eu vou começar colocando aleatório mesmo, porque eu acho que se fazer ordem de cor não vai dar muito certo. Mas, enfim, gente, vou colocar essas washi tapes aqui, olha. Desta forma aqui. Bem bonitinho todas elas. Ó, terminei a primeira parte e agora eu vou para a segunda parte das washi tape, gente. E vai ficar muito fofinho. Eu nunca colocaria, assim, o washi tape no acrílico. Porém, gente, como agora eu tô gravando esse vídeo aqui, já fica uma ideia aí, né, pra vocês colocarem no seu acrílico. Porque, juro, fica muito bonitinho. Eu já tô amando o jeito que vai ficar, olha. Então, irá ficar assim, gente. Eu tô muito orgulhosa de mim mesmo com essa organização, porque tá, juro, gente, tá ficando muito fofinho. Aí, coloquei as washi tapes aqui, que aliás, gente, eu acho que na minha organização normal do acrílico, eu acho que agora eu vou começar até a colocar o washi tape aqui dentro, porque, juro, parece muito fácil de pegar, tipo, é muito fácil de pegar agora se você quiser, então ficou muito bonitinho. Aí, nesse espaço aqui que sobrou, eu estarei colocando 3 marca-textos da Cis Mini. Eu tava pensando aqui, eu precisaria colocar alguma coisa aqui. Aí, eu lembrei que eu tinha esses marca-textos aqui mini da Cis, tá vendo? Então, os pastel. É o verde água, o azul e o laranja. Então, eu estarei colocando eles aqui, que vai finalizar o acrílico certinho. Então, gente, ficou dessa forma aqui o acrílico organizado, gente. E eu achei que a organização dele ficou muito linda. Eu nem queria tirar essa organização aqui, gente, porque, juro, ficou muito fofinha. Olha, ficou assim, olha. Ficou muito fofo. As Estabilos ali, as canetas de gel, os marca-textos, as washi tapes, os marca-textos, os post-its e o corretivo ali do ladinho, gente, ó. Cheguei mais de pertinho aqui pra mostrar pra vocês, ó. Ficou assim essa parte. Os marca-textos, olha. E as canetas ali atrás, olha. Como eu falei, as Estabilos, canetas de ponta fina, brush pen e as canetas em gel, gente. Ficou assim os marca-textos. E aqui, essa parte aqui das washi tapes com os marca-textos, post-its e corretivo. Então, gente, eu adorei muito o jeitinho que ficou. Gostei muito real do jeito que ficou. Espero também muito que vocês tenham gostado do vídeo. Mas então é isso, gente. O acrílico organizado com apenas materiais, então os pastel, ficou desta forma aqui. Escreva aqui embaixo nos comentários se você gostou de como ficou a organização deste acrílico. Mas é isso, gente. Agora bora lá finalizar o vídeo com vocês. Mas bom, gente, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado, eu adorei organizar meu acrílico com materiais apenas em tons pastel, mas se você gostou do vídeo, já aproveita para se inscrever no canal aqui embaixo e também ativem os sininhos das notificações para você, de caso perder nenhuma novidade, porque eu posto aqui no canal vídeos todas as segundas, quartas e sextas. E também vai deixar aquele like, muito like, para saber que vocês estão gostando do vídeo, mas só é isso, gente.
Um super beijo pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!